Olá, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Antes de mais nada, eu gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comenta aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje iremos aprender uma música muito tocada no mês de São João. O nome da música é Fogo Sem Fuzil. Música de Luiz Gonzaga que ficou famosa em todo o Brasil. Vamos aos acordes! Então, pessoal, essa música é bem fácil e vai ficar ainda mais fácil na nossa aula. Ela está no tom de Ré menor, certo? O ritmo é arrastapé e os acordes serão apenas dois. Isso mesmo, apenas dois acordes. São ele Ré menor, que a gente vai tocar desse jeito, ó. Lá, Ré, Fá e Lá com a sétima, que vai ser tocado dessa forma, ó. Lá, Dó sustenido, Mi e Sol aqui. Esses serão os dois acordes tocados nessa música. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente vai tocar os acordes dessa música aqui nos baixos. Lembrando, o tom da música é Ré menor, o ritmo é arrastapé, certo? E o primeiro acorde é Ré menor. Onde é que está o Ré menor aqui nesses botão tudinho? A gente começa por aqui, ó. Dó, Sol, Ré. Aqui é Ré e aqui é Ré menor, certo? Para fazer o ritmo, a gente vai tocar Ré, Ré menor, Lá, Ré menor. Vai ficar desse jeito, ó. Outro acorde vai ser o acorde de Lá com a sétima, que está logo em cima. Lá, Lá com a sétima. E aí a gente vai tocar Lá, Lá com a sétima, Mi, Lá com a sétima. Ok, pessoal, vamos aprender aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música. Eu vou fazer aqui bem devagarzinho e vou disponibilizar para vocês aqui a imagem com as notas, os dedos e os acordes do acompanhamento. Vai ficar desse jeito, ó. Mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar. Ok, pessoal. Vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música com o acompanhamento aqui dos baixos. Lembrando, aqui nos baixos, na hora do solo, bem como durante a música todinha, a gente vai usar apenas dois acordes. São eles, Ré menor e Lá com a sétima. E na hora do solo vai ser a mesma coisa. Vai ficar desse jeito, ó. Mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que é a música cantada.
Eu vou cantar aqui a música todinha, bem devagarzinho. Vou tocar aqui no teclado, vou tocar nos baixos e vou dizer exatamente onde vai entrar cada acorde nessa música. Ela começa com Ré menor, né? E aí ele faz, né? Eu esse ano já vai pro Lá com a seta. Vou-me embora pro sertão, Ré menor, pra dançar pelo São João, Lá com a seta. Farrear com mais de mil, Ré menor. Ver os velhotes lá com a seta. Atirar de granadeira, Ré menor. E a moçada no terreiro, lá com a seta. Tira fogo sem fuzil. Pessoal, essa parte a gente repete, viu? Então a gente volta pro começo. Ré menor. Eu esse ano lá com a seta. Vou-me embora pro sertão, Ré menor. Pra dançar pelo São João, lá com a seta. Farrear com mais de mil, Ré menor. Ver os velhotes lá com a seta. Atirar de granadeira, Ré menor. E a moçada no terreiro, lá com a seta. Tira fogo sem fuzil. E aí segue, né? Ré menor. A meninada lá com a seta. Brincadeira, né? Ré menor. Amor e café lá com a seta. Sempre na mesa, Ré menor. E as moreninhas lá com a seta. Pra servir com alegria, Ré menor. Quando for no outro dia lá com a seta, tem buchada com certeza. A música basicamente é isso, pessoal. Quando acaba essa parte, a gente pode fazer o solo de novo, que a gente aprendeu aqui na aula, e cantar a música do começo, né? Cantar o primeiro verso duas vezes, depois o refrão. É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta aqui o que vocês estão achando. Se quiser pedir música, pode ficar à vontade, pode pedir. Na medida do possível, será postada aqui no canal. Lembrando, quem quiser adquirir a nossa apostila com mais de 50 músicas de forró, tudo facilitado do jeitinho que eu ensino aqui no YouTube, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Quem quiser ter aulas comigo online, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Um abraço apertado e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Eu esse ano vou embora pro sertão, dançar com São João, farrear com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada no terreiro tirar fogo sem fuzil. Eu esse ano vou embora pro sertão, pra dançar pro São João, farrear com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada no terreiro tirar fogo.